Era o Bill, mano, posturadaço. Olha isso aqui, Bira. Tá doido. Você que tá com a camisa de Dragon Ball? Caminha, claro. O trem instinto, né? Esse é futuro. Dando esporro ali na galera. Conta quantos caras tem. Pause. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, Não é todo mundo que joga, né, Bira? Você é sete, burro. oito, nove, dez, onze, doze, treze, Tá todo quatorze, mundo no quinze, campo. dezesseis. Nem todo mundo tá em campo. Nova regra do futebol. Tu tem que adivinhar quem tá jogando e quem não tá. Cara, tem... Calma, conta sério, mano. Ah, conta aí, pô. Ó, sério. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, tem 33, cara, porra, é essa? Bora, viu? Uma quadra dessa aqui. Jogo É paralisado, que o meu bola é ali embaixo, estrela, né? goleirão iguana. O cara Galera, passou a cara, mão não na bunda. faz. Olha esse aqui. Esse cara passou a mão na bunda desse cara aqui. Aqui, o cara de azul bebê. Jogo Pô, ele paralisado, gosta. bola Ele ali gosta para o disso aí. Aí, que goleirão delícia. iguana. O Biel Galera, cara, isolado. não faz. Lobo solitário. Escalação do time. Aqui O Biel é ruim tem um demais, olho né? da Barbie, tem um Sérgio Cabeção, tem um Henrique Vélez, tem um A mão na cintura. A Oh, melhoria. tinha que, a gente tinha que fomentar a partida do REC BR contra o Bora Bill, mano. Cara, esse cara aqui é calvo e vitiligo ao mesmo tempo? Olha isso aqui, cara. Essa careca dele tem uma cor diferente do que. Ele deve usar chapéu, né, mano? Caralho, que porra é essa, cara? Porra, chapéu! Ele deve usar o chapéu. Que isso? Porra é essa, cara? Como é que ele fez essa porra, cara? Mano, o cara negão com essa calvície branca, cara. Como é que ele meteu essa? Que porra é essa? Não, o cara nasceu de boné. O liberal que se diz liberal conservador. Alguém explica essa porra aí, cara. Ô, Bira, tu que é Falei, cara, especialista aí. chapéu, bobo, né? Não, mano, hoje não tem boné. Porra, então. Cara, o Michael Jackson usou boné no corpo inteiro, né? Que porra é essa, cara? Não, porra, não pode ser vitiligo. Pobre não tem vitiligo. Ah, isso é verdade. Doença de rico, vitiligo. Deve ser sol, né? Doença de artista pop. Sol, assim, tipo. Ele coloca. Bonezinho. O Doença de pobre é liberal tipo, que sei se diz lá. liberal conservador. Aí Gripe. não pega sol na careca, tá ligado? A careca fica anêmica. Valeu, Nodes, pelo 9 meses de Prime. Tamo junto. E Celo de Papagaio pelo sub. Tuberculose, às vezes aí é doença de pobre. Valeu, bem-vindo. Aceitando o Badabing aí de volta. É isso. Cirrose, hein? E esse cara do lado dele, velho, que tá tipo de fuleco? O cara tá de fuleco, Ele tá dando pinta também, né? velho. Ele tá com a mãozinha? Tá Ah, mal de para. quem tá pinta. Cabeça de Rolon. E joga a pressão. Cabeça de Rolão! Cabeça de Rolon. Pera, se tem um Mohamed Ali. Um remédio ali! Tem um Cabeça de Rolon. Tem um Boa Noite. O Tem cara um roubaram a cor do cara ali Verminoso. na Tem um cabeça. Daniel Boa, o nome do cara é Alves. Boa Tem um Noite? Cu. Tem um John O Aloysio. cu? Boa noite por quê? Ele é. Tem um Daniel Moreira, que tem um cu. Tem um Que John tem o cu, o Aloysio, cara que tem o cu. tem um D.O. Ah não, que é isso, cara? Essa porra é. Será que é vitiligo do Ceará? Esse cara também tem essa Não é porra. vitiligo, cara. Normal isso, mano. É Que é? câmera. Câmera ou Cara, é caralho, porque irmão? deve Câmera fazer, tipo, branca? Câmera 42 artista? graus um dia mais. É, White, Um dia mais aquele frio bagulho. que os caras fazem. Aquele bagulho que as K-popera usa. White. White, Snow. Snow White. É, mano. Tem o. Oh, se... Não, não, isso aí não é possível. Tô falando, Que porra é cara essa, dele? cara? Que miscigenação é essa no Nordeste, cara? Caralho, cara. Caralho, mano. É a genética viking com a genética índio, É o ameríndio? 3% galês, mano. É, que porra é essa? 3% galês. Aquele cara é 90% africano e 30%, e é 3% galês. Que essa Cara, careca parece aqui. o Ronaldo um pouco, se eu tô vendo a semelhança. O Ronaldo. Ronaldo miscigenado. Caralho. O Se eu tô vendo a Fezes! semelhança, mano, é possível. Pô, igual, mano. Olha a cabeça dele também. Aqui embaixo, na testa dele também é da cor do braço. Tudo dele é metadinha, tá ligado? Aqui, ó. Tá vendo? Aqui é branco, aqui é. Alguma cor aí. Cor areia. Tem o Denilson. Cor areia. O pardo de Shurantig. Cara, mano, você tem noção que o Borabil nunca tirou o boné dele? Na moral, imagina se ele tira. Cara, esse cara é o pardo de Schrödinger, mano. Schrödinger. Olha essa porra, não tem nem como, cara. Como é que a testa dele é branca? A testa é branca e a cara é areia? Hã? Deve ser sujeira, pô. Deve ter caído na porra da. Porra, como é que ele cai assim? Aí, ó.
Tomou o carrinho, pô. Tomou o carrinho, caiu. Pior que é definidinho, né? A linha bizarra. Foi atropelado, né? Carrinho é o caralho, mano. Foi um caminhão, olha esse cara, mano. Mudou a genética do cara. Que carrinho é esse? Que carrinho é esse? Que é esse, cara? Isso aqui é sem condição, mano. Tem o Denilson. Tem o Bill. Olha o Bill, tem o Bill. Tem ali jogador novato, ninguém sabe o nome. Bill é apelido do quê, mano? Qual que é, no Brasil, Bill é apelido do quê? Pô, Bill é de cara foda, mano. Esse cara aqui é muito foda, mano. Ah, e qual que é o nome dele, porra? É Bill Moraes, pô. A postura dele. O garoto do Bill, porra. Gabriel, Bill. Bill vem de Gabriel, não, tá pior que é Bill Moraes o nome dele. É sacanagem, é Bill Moraes. É Bill mesmo? Aham, é Bill Moraes. Nilson. Cara, não é possível isso. Pô, ele é muito icônico, mano. Ele é muito icônico, cara. O nome do cara é Bill. Ele tem... Mano, ele tá com a camisa da Red Bull, mano. Com ele nasceu pra ser uma estrela, cara. Não tem o que fazer, mano. Cara, o cara se destacar no meio de um cara que é calvo. Calvo. É. Ele sabe quem é o Kutra Instinto, mano? Por que tá a cabeça com o Kutra Instinto, cara? Ele roubou do filho dele, cara. Não, é a torcida dele. Na moral, cara. Atrás tem o Vegeta também. É, já mesmo. Porque atrás tem o nome dele. Tem o nome dele aqui atrás, Vegeta, Bill. Efeito personalizado. Cara, quanto será que custa essa camisa, mano? Eu quero comprar uma dessa, cara. Bill, atrás tem Bill. Cara, é muito foda, mano. Eu nem barro, mano, nem barro. Tem o Bill. Cara, estrela pura. Jogador novato, ninguém sabe o nome. Tem um Evandro Guarda. Tem um Cangaceiro. Olha isso, o cara também, mano. Olha aí. É, todo mundo. Todo mundo muda de cor, cara. Todo mundo é réptil, essa porra. Guarda, tem um canto. Verdade, é reptiliano. Olha isso, cara. Só tem bilionário nessa porra, essa quadra. Bilionário é reptiliano. Deve ser por causa do sol lá, que é muito forte, mano. E aí os lugares que tipo, tem mais roupa, os caras são mais brancos. Porra. Ah, não me diga demais. Valeu, mano. Pô, eu não sei, mano. Você achava que era o quê? Você acha que é isso mesmo? Eu não tenho certeza, não. Porque, cara, porque é, assim. Tu acha que é isso mesmo, Mira? Não, é porque assim, o outro cara, mano, ele é negão. Óbvio que é isso. O cara é negão. Cara. O outro cara é negão e a careca dele é branca, cara. É, a careca dele, cara. Tu acha, cara, que porque, acha? Porque esse cara deve ser peão, esse podia ter de chapéu, mano, por causa disso. O Biro, mas assim, o cara é negão, cara. É negão raiz, mano. Negão etiópia, tá? E o cara. E a careca dele. Porra, neve. Mais 8 mil. E o Júlia? É, John, qual o problema dele ser negro? Que é isso? Olha esse cara, mano. Aqui, o olho dele é aqui, a parte dele aqui é branca. É, cara. Não, isso aí não faz sentido, não. Esse aqui, cara, a boca dele! Boca parda, o resto branco. Como? Explica essa porra aí, Bê. Isso é réptil, mano. Isso é réptil. Só dá reptiliano, cara. Explica, né, Bira? Caralho. Será que o Bill obriga, mano? Geral, se não tá de branco, o Bill obriga pra jogar. Bora, Bira. Tem o Iguana, tem o Bumbum, jogador novato, tem o Denilson, tem o Cício Doido. Bumbum novato. Tem o Hamilton, tem o Leandro dos Pomofados. É o 3 do Galês, cara, hein, Zavão. Tem o Mirão. Não, é, só pode ser. Cara, ninguém passa na bola, os caras têm com medo da bola. Tem o Dadá, tem o Salsicha do Scooby-Doo. Não, isso é futebol avant-garde, mano, nada faz sentido. Futebol avant-garde. Pizza rock e tal. Quero de lá o sapo do Shrek. Isso aqui é muita cultura. O rei lá do Shrek. Tem o João Cebosa, tem o Neblina, tem o Chaves. Olha ali o outro ali, mano. Olha aí, porra. Mano, que isso, cara. Que isso. Olha a cabeça dele. Impossível. Ai, tem o Neblina. Ai, cara. Tem o Chaves. Olha isso, cara. Tem 30 caras no campo. O bagulho briga, mano. 30 reptilianos. Cara, ele é albino na cabeça, cara. Parece o Freeza dourado, mano. 30 reptilianos. O cara parece o Freeza, cara. Tem o cu. Tem o cu. O nome do cara é cu, mano. Tem o boa noite. Toda rapaziada aqui. Não, esse cara aqui não dá nome. O nome do cara é cu. Tem o cu e o boa noite, cara. Cara, o que levou o título do cara essa boa noite, mano? O que ele fez? Pera, tem dois carecas com a careca brilhante? Que isso, cara? É boa. Dois, mano. Você não é mesmo. Reproduziram, sei. Reproduziram os reptilianos aí. Reproduziram. Caralho. Cara, que apelido é boa noite. Eu tenho boa noite. Ai, caralho. Da Arena Repetidora, grande clássico que você acompanha ao vivo na cara, Flash, cara, que tá na cal. Caralho, não, ele tá quieto. Eu não sei nem como é que esse cara entrou na cal, porque ele não tem cargo, ninguém moveu ele. Não tem no histórico. É o Flash Shark, né, cara? Ele veio voando. No jogo você acompanha grande clássico
que na tela da TV Seu Futuro chega por um bate isso? Gol onde a bola vai saindo. Tá matando o peixe. O cachorro ali, vai jogar também o cachorro? Para o time do... Virota caramelo. Cara, esse é o verdadeiro futebol, tá? Para o time do Bills, sobe-se. Cara, que futebol é esse de Paraíba? Galera, você me pega. Cara, que porra é essa, cara? Que eles jogando, Paraíba já é reptiliano. É do futebol, não, outro jogo. Cachorro do Bill, o grande ali vai. Cachorro do Bill, mano. Caralho, Dog of the Bill. Bora, cachorro do Bill. Os alemães, animais de baixa qualidade, mortos de fome. É só falar com o Bill. Adquira aí os. Ó, o Bill batendo, cara. Só falar com o Bill. Cara, pior que o Bill virou tipo um herói pra eles, né? Claro, é só falar com o Bill, pô. Quem quiser comida aí. Imagina o Bill jogando futebol hoje em dia, os caras. Caralho, Bill. Não, mas isso aqui é hoje em dia, isso aqui é tipo é 4 meses atrás. É, vamos ver todos os vídeos do Bill jogando bola. Planeta, então, no site do Bill. Highlights do Bill. www.animaismos.com. Pague 3 e leve 1. Ó o Bill se desmarcando. Ah, caralho. Pera aí. Ali ele com a bola. Muito ruim, cara. Chegando, Denilson, Hamilton, chegando. Cara, ele, esse aí é bom, esse maluco aí. Ó, ele joga. Caralho. Ele é nível seleção. Hoje tem seleção, inclusive. Vamos ver. Contra o Peru. Cara, mas que futebol é esse? Quem é que time, mano? É, cara. Que time é? Que porra é essa? Fiforal? Como que eles sabem, né? De quem é de cada time? Cara, tem 30 tem 33 caras, como que eles sabem quem é de cada time? Impossível. Acho que é quem tem vitiligo e quem não tem, né? Isso é uma porra. Quem é reptiliano e quem não é reptiliano. Pode ser. Pode ser. Caralho, gol olímpico? Ah. Nem o cara tancou. Canga zero, chega ali na branquela, fezes, chega do Urubuzu. Bate de cada quem é de que time, cara? Eu não sei quem tá ganhando e quem tá perdendo, tá ligado? Quem que tá com a bola? Ó, o Bill, ó, bora. Cara, uns jogos assim fica tipo 10-9, né? Bill the Gold aí. Caralho, o Bill deu a. Pô, passa, cara, passa que o Neymar precisava pra ganhar a Copa. Uhum. Cara, muita gente, mano, eu tô perplexo até agora, velho. Ó, esse moleque aí, caralho, ele é meio eu. Ah, mas aí. Caralho, que futebol é esse? Pega o Roblox, cara, do futebol. Só lenda. Ah, infelizmente acabou. Ah, não tem mais não, mano? Não, tem eles podem. Cara, vê o que eu te mandei, o vídeo original, pô. Eu te mandei no... Não, o original Bill não. É o vídeo do Bill, cara. Ali, só que ele é muito antigo. Olha, é o vídeo da Copa inimigos da coisa, inimigos da bola. Há 4 horas atrás. Cara, bora. Vamos ver o vídeo normal. Cara, 4 horas atrás, irmão. Cara, mas eu quero ver o vídeo original, mano. Nunca vi. Você nunca viu o Bora Ver Original? Pera, deixa eu pegar aqui. Não, viu o clipe, né? Mas eu quero o vídeo inteiro. Cadê o Bill? Vê se o Bill tá aí. Se não tiver, não adianta. É, então. Se eu quero saber também. Ah, esse é um de uniforme agora, velho. Aí, agora... Aí, depois que o Bill fez o Bora Bill... Isso, cara. Olha a diferença desse vídeo pro outro, mano. Ah, o Bill tá no gol? Mas tem um cara de boné ali. O Bill tá no gol? É, pode ser. Seis, não, não tá na camisa de Goku. O Arik joga de amarelo 2. A Copa Inimigos da Bola. Taça Ceará Net. Ceará Net patrocinando a Copa Inimigos. O cara não tem perna. Ceará Net. Que? Você realmente não tem perna? O cara tem perna. Que futebol é esse? Caralho. Muito foda. Vai tomar no cu. Cara, o Bora Bill é um herói demais. Vem, pode fazer gol, mano. Ah, não tá aguentando. Mano, o Bora Bill é muito foda, cara. Bora sair, Bira, bora sair. Cara, o Bill é muito foda, cara. Eu tô acreditando nisso, mano. O melhor jogador não tem perna, cara. Na zaga, o João Inocente abriu do outro lado com o cara queimado. Qual é a sua desculpa agora? Qual é a sua desculpa? É, mano. Cara, caralho. Tá bom, mano. Ele ficou puto ainda. Ele faz essa merda e fica puto. Cara, acho que é o CR7. Porra, cara. Ai, caralho, cara. Cara, o mundo é bom demais, né, cara? E o Bill? Cadê o Bill, porra? Cadê o Bill? Também tô esperando. Caralho, bateu no primeiro pau, subiu de cabeça aqui. Cabecei, foi esse? O que que mudou, galera? É o mesmo escada de tirar machado. É o Bill, não? Isso aí? Caralho. Golaço. Gol! É dele. Sim! Priele virou a frente. Pô, o cara tem perna bizarra. Caralho. Cara, ele só fica ali, eu acho. Qual a sua desculpa agora, Igaraki? E aí, Iga? Qual é a sua desculpa, Igaraki? Tá postergando o quê? Mais o quê? Foi ele!
Qual é a sua desculpa, Max? Cara, foi outro gol, foi tipo dois gols em 20 segundos. Pô, eu queria o Bill pra caralho, cadê o Bill? Que isso, os caras... Afando, velho, afando. Cara, essa é a marra, pô. Cadê o Bill? Gol quadrado. Cadê o Bill sumiu, cara? Cadê o Bill sumiu? Oi, pô, cadê? Acha um Bill. Bota o original então, mano. Já que o Beira aqui é tanto. Vou fazer isso agora. Cara, deve ser muito engraçado. Deve ter tipo, várias pérolas que não virou meme, mas merecia. Geralmente é, né? Só um vira meme, mas tem várias coisas boas. Tipo... Tipo o Vin Diesel lá, todas as partes desse vídeo é boa, tá ligado? É, cara. É. Quando ele se levanta pra dar um abraço, eles estão tipo... Eles tão muito incomodados, na moral. Cara, não tô acreditando que tu é legenda no futebol do Bora Bill. Bora Bill! Esse é o Bora Bill. Bora Bill! Vê a data desse vídeo, mano. Você vai ficar surpreendido, mano. Dois anos... Caralho. 2021. Já era um meme interno entre os caras, tipo, mais de um ano e meio antes. Caralho. Do meme. Bizarro. Treinador Celo Roberto. Que o nome do Bill é Célio Roberto. Célio Roberto. Mano, era Bill Moraes. O nome do Bill é Célio. Tá muito puto, mano. Bora, Bill! Esse cara é muito chato, velho. Esse cara deve ficar o dia inteiro nessa, mano, sem se importar. É, Bill! Cara chato, cara. Vai se focar, mano. Vai se focar, mano. Caralho, cara, insuportável o dia inteiro. Agora o time não vai, nós agora vai o maior. Olha esse time, cara. Caralho, como assim, tá ligado? Cara, olha esse cara de camisa amarela. Vermelho, azul. Branco. É, branco. Cada um por cima. Um aleijado. Caralho, dá tudo nessa porra. Atleta da história, Leda Gonzalez. Paralímpico, é a porra toda. Atleta Panini. Esse é pênalti? Tá defeito. Viu a bater? Apenas um gol sofrido na história. É o talento do time. Lá no ano de 1934, contra o time de Lampião, Gonzalez bateu, defendeu o goleirão igual. Caralho, pegou time bem. Do Verminosa. Aula pro Rexado, aula pro Rexado. Na final... Gonzalez perde um pênalti inacreditável. Sou cabeçudo, mano. É, isso que eu ia falar, só maluco crânio também. O Bill sai, chega na Lima e Mundo. Bill que compra e vende animais. Que animais? Vale com Bora. Bill. Compra e vende animal. Animais, você compra... É, o Bill é tráfico de animal? Cara, denunciou aí do Bill, ninguém falou nada. Cara, isso aí eu não sabia, cara. Isso aí eu não sabia. Morto. O alusão aqui para a raposa, filhote de guaxinim. Agora Del contra Gonzalez. Se fizer, acaba. Se fizer, o time do Bill tá na grande final. E estamos trabalhando de Casas Valério. O time do Bill é esse primeiro. Tanha Del contra Gonzalez. Correu, bateu pra fora. Nossa, bateu mal demais. Porra. Bate pra fora, Del. Aquele mano. Quem, mano? Qual o caos ele? O guaxinim? Pô, mas não tem um lugar que tem campo aí no Paraíba, porra. Para a raposa, filho. Esse cara só joga na terra, velho. Que corte é esse também, mano? O cara mandou um reflexo invertido. Pô, meio do MC Kevin, mano. Pois é. Pirata, né? MC Kevin pirata. Escorreu! Espregue a chance de botar o time do Bill na final! E o Bill sai xingando ali o D.O. Cara, ô, o Luva de Pedreiro pode, né, John? O Luva de Pedreiro tu acha legal, ele tá numa quadra de merda. Agora o Bill não pode. Cara, né? Não, ele tá no campo, mano. Mas, cara, volta um pouquinho. Mano, essa menininha correndo aí, mano, eu jurava que era uma anã, tá ligado? Ele fala, cara, tem uma anã na porta. O anão aleijado, Bill. E o Bill sai xingando ali o D.O. Tem de tudo. O otário, eu peguei a bola e li na mão dele assim, como quem diz, pega a manteiga aí passando pão. Se eu soubesse que ele ia ter essa bola pra fora, eu tinha dado, era um murro na cara desse Lulu aí. Na mesma hora. Lulista. Bora, Bill. Baixa temperatura aqui. Cara, isso é foreshadowing pra Black Flower, né? Já dava pra ver na personalidade dele. Que já dava, né? Que era um cara impossível. Já explode um carro lá no fundo. Padrão aí, de um carro. Aí, foi falar meio Carlima, né? Não tem mais pra falar meio Carlima. Eu acho que é o Carlinho. Luba. Bill. Tome. O Bill é ruim demais. O Bill é ruim. Ele vai ficar puto. Ele vai ficar puto. Quebrou ali o dedo do Bill. Quebrou o dedo do Bill. Caralho. Quebrou o dedo do Bill.
O verdadeiro futebol, cara. Bill Yamagoa, pulga ali, vai saindo. Você vê aí o Bill conversando com o seu cara. Cara, se não fossem as lesões, o Bill seria artilheiro da Copa do Mundo, vamos ver. O Neymar, jovem. Fica uma cabra com camisa do Palmeiras. O Bill pegou a camisa dele, velho, com esse Palmeiras, jogão. Mano, ele botou a cabeça na cabra, o Bill, cara. Que porra é essa? Ele botou a cabeça na cabra, cara. Cara, o Bill sempre tem alguma coisa na cabeça, cara. Ele nunca tá vendo. Uma cabra preta ainda. Mais um foreshadow aí. O cabra do Bill pegou a camisa dele, velho, com esse jogão. Tava todo avisado, o Vilhão era culpado. 5-0 para o time da Lenda em cima do time do Bill. Time do Bill. De time. Por que o Bill tão famoso, já era tão famoso, mano? Será que, tipo, ele... Pô, o cara é lenda, né, mano? Será que... Então, será que ele era gente boa? Tipo, ele organizava os bagulho por isso? Deve ser, dava comida pra rapaziada. O cara é muito... Olha o gol! Bora, Bill! Muito engraçado, a gente tem uma sombra gritando bora, Bill, em você, cara. Fala, fera, Bill. Bora, Bill! Ele olha, ele resiste, olha e fica puto. Bora, Bill! Ele fica putinho. Bora, Bill! Cara, acho que eu sei a cor desse cara. Eu acho que eu entendo porque o Bill fez a piada. Bora, mulher do Bill! Banheiro de ódio! Então, ele é o culpado, tá ligado? Cara, muito obrigado. Banheiro de sofrimento! Caralho, agora eu tenho empatia, mano. Você vê ali a mulher do Bill? Não tá gostando do jogo, Zale. Exatamente, tá puta, ela e o seu filho. Qual que é a mulher do Bill? Achei que ele tá com criança no colo. Bora, mulher do Bill! Ah, não. Bora, mulher do Bill! Bora, mulher do Bill! Bora, Bill! Cara, é perseguido. Bora, Bill! Hoje, aí, mano, ele tava feliz, tava rindo, ficou até triste, cara. Caralho, ele ficou até... Caralho. Cara, tirando a paz dele. E vem ele ali. A fera meio pastor de ovelhas. Do nada, pastor. Parou o jogo pra entrar um piroca com uma ovelha. Bora, Bill! Cara, quem quiser comprar essas ovelhas aí? É o Bill aquela porra? Quem quiser comprar ovelha, só o pastor Bill. É, sim, cara, é o Bill, mano. Bill. Ele vende animais, né? Esses aí são os animais dele. Cara, o novo Messias. É só falar com o Bill e acesse o nosso site www. Pô, que lugar maneiro, mano. Caralho. Pô, queria viver aí, na moral. Não, vivendo também é demais. Passar uns dias aí ia ser legal. E a fera Bill ali, e as ovelhas a fera Bill. A fera Bill. Se aqui não tiver cachorro, caça com as ovelhas do Bill. Ovelhas Bill. Ovelhas Bill. No nosso site www.animaismortos.com. Animais mortos, mano. Os melhores animais da região, é só falar comigo. Cara, tu perdeu o Bora Mulher do Bill, cara, que é gold. Seu burro. Pô, tu perdeu o Bill carregando cabra, tu perdeu tudo. Aqui a fera Bill, o time dele segue perdendo. A fera Bill. Bora Bill. Como será que ele botou o Goku? Tá? Bora, Bill! Bora, Bill! Bora, Bill! Cara, ele não suporta, cara. Bora, Bill! Bora, Bill! Cara, é engraçado que, tipo, o cara que fica falando Bora, Bill no show foi chamado porra nenhuma, tá ligado? É só o Bill. É a vingança dele, pô. É, na moral. Belinho puxa pro um lado, puxa pro outro, ganhou o Bill. Pode bater no gol. Cara, sabia que depois da parada do Bill no Vilela, no próximo carnaval, teve um bloco do Bill. Um bloco do Bill. Com ele de presença VIP, caralho. Cara. No resto não tá nem pra nada. Tá certo. Também é. A gente dá criador. Sim, sim. Bill. Cara, o Bill joga, hein. Ó, ó. Bill. Ó. Passe de artilheiro, né? Ah, pelo amor de Deus. Pô, o cara não dominou. Ah, ué, cara. Não, o Bill fez tudo. Você vê ali a fera Bill de número 8, já tá autorizado. Tira a remela dos olhos, pensa na sua cabra que morreu. Olha a batida! Caralho!
Toma, deslocou o goleiro. Nossa, mano. Nossa, pera aí, play, replay. Deslocou o goleiro. Deslocou o goleiro. Não, cantinho. Na ferida, tá? Pênalti do Neymar, pênalti do Neymar. Olhos, pensa é? Na sua... Cara, no cantinho, na quina. O cabra que morreu, olha... Lau, aí. Vai sair, vai pra fora, vai pra fora. Batida, caralho. Gol da Fera Mil, uma bola pro lado do goleiro, pro outro gol. Neblina, dominou, girou. Neblina. A gente fica puto com ele, cara. O Bio é muito puto. O Bio é muito nervoso. É esmugando. A Fera Mil ali, a bola de cabecinha fazendo um golaço. Cara, que porra é essa? Cara, quando nasce pra ser jumento, é jumento mesmo. Não, foi ironizado. E ali também tem o capivara. Cadê o Bora Bill, mano? Para, foda esse moleque aí, pô. Quero o Bora Bill. Você vê aí a fera capivara aqui na tela da TV Zé Futuro. Ali tem o Bill. Olha lá o Bill. Beleza. Bora Bill! Ele odeia, cara. Bora Bill! Que será? Como será que é o foreshadowing disso aí, o backstory? Por que ele odeia tanto? Você recebeu um Bora Bill? Cara, eu acho que o cara falou isso. O nome dele não é Bill, né? É Célio. É, então. É Célio. Começa por aí. O cara imputou o nome dele e ainda ficou chamando toda hora, tá ligado? E o Bill ali. Cara, sério. O cara puto que perdeu um pênalti. Tá vendendo relógio, rapaziada. É relógio parado, é só falar com o Bill. Bora Bill! olha o olho dele, mano. O que é isso? Moleque, parecia o Tyson, tá ligado? Já viu o vídeo do Tyson encarando o coisa dele? Cara. Tá ligado? Caralho, velho. Olha isso, mano. Deve ser do caralho. Por ódio. Some o Mario. Cara, se não tivesse virado meme, bora, ia ter corrido pro assassinato, mano. Hã? No meio do churrasco. Churrasco. Grilho, imagina, tá de boa. Cara, imagina de boa, tá no seu churrasco, tá ligado? Aí vem um filho da puta. Bora, Bill! O cara fica gritando ainda. Sei não. Aí. Diga essa porra. Tá filmando não, pô. Tá não, pô. Cara, ele odeia a câmera, cara. É tipo web esse. Estouradaço. Olha a mulher do Bill! Tá filmando não, doido. Meu, como tá de comer? Tá filmando não, doido. Cara, que família. Não acabou ali. Nada. Não, não. Que isso, cara? Esse aqui é o Bill. Lampião, Bill Lampião. Bora, bora. Teve um podcast? Isso aqui foi antes ou depois? Você deu antes, você deu a corrida da flor. O momento, eu before, corrida da flor. É, o after the flower. Café com o jogador. Deve ser depois. Quer dizer, deve ter sido antes, no caso. É, o Bill é muito foda. Será que ele ganhou muito dinheiro com isso? Deve ter ganho, pô, deve ser. Será? Será? Não, não muito dinheiro. Muito dinheiro não, mas deve ter ganhado dinheiro. É, pra realidade dele, tá ligado? É. Eu lembro que ele foi convidado pra um Rock in Rio. Eu acho que ele fez uns 10k, pelo menos. Quanto? Uns 10k. Pode ser. Isso já é bastante pra ele, tá ligado? Eu acho também. Não sei quanto que ele recebe. Ele vende animal, você, né? Você viu como que o campo dos caras tá? Tá todo mundo de uniforme e com campo bom, velho? É, então, não, o cara reformou o campo. É, então, mas ele vende... Ele vende animal, ele deve ganhar dinheiro pra caralho, antes. Não pra caralho também, né? Mas, tipo, pra sobreviver. Não, cara, como você sabe disso? A casa dele era uma merda. É, você perdeu, pô, a Lore, caralho. Daí do vídeo, eles falaram, tá ligado? Que ele vende animal. É, mas não quer dizer que ele ganha muito dinheiro com isso. Né? Não, depende do animal, né? Tipo, galinha é barato. Mas não, tipo, vaca, boi, pô. Não, ele vende... Cabra, vende cabra. Cabra e galinha, eu acho. E cachorro. Então. Tem um vídeo com essa não, casa. Dá uma grana. Uma casa bem humilde. Dá um money, né? Dá um money. Ele gosta de ser humilde, tá ligado? Tem isso também. É, por exemplo, eu vou ficar pobre sempre, porque eu não quero dinheiro, tá? Sim, dinheiro com rock. Por isso vai me mandar. Quem é fã do John Wesley, que se quiser dar o pix, é aqui, tá? Não, calma aí.